Olá, tudo bem com você? Tudo bem com a sua família? Eu sou o pastor Josué Gonçalves e é sempre muito bom estar aqui trazendo uma reflexão sobre família, sobre casamento. Olha, eu estou muito feliz, eu estou muito empolgado porque milhares de pessoas estão sendo alcançadas e os testemunhos de transformação a partir das ministrações que eu tenho postado aqui têm sido muito interessante. Ouvir. Se você tem um testemunho relacionado com o nosso ministério, escreva para nós, familiaj@uol.com.br. Manda o seu e-mail compartilhando conosco o seu testemunho. A mensagem de hoje no nosso devocional para a família está simplesmente imperdível. Vamos então para o nosso devocional de hoje. Antes da palavra que eu tenho para o seu coração hoje, você já me acompanha no Instagram, no Facebook, no Twitter? Não? Então me siga nas redes sociais, porque eu sempre estou ministrando uma palavra e trazendo informações importantíssimas sobre os nossos eventos, os nossos congressos, os nossos encontros e as nossas escolas, ok? Bom, hoje eu quero falar com você sobre dois tipos de mulheres, consequentemente, dois tipos de esposas. Preste atenção no capítulo 2, versículo 14 do livro de Cantares de Salomão. Pomba minha, que andas pelas fendas das penhas, no oculto das ladeiras, mostra-me o teu semblante, faze-me ouvir a tua voz, porque a tua voz é doce e o teu semblante formoso. Na sequência, verso 15, apanhai-nos as raposas, as raposinhas que fazem mal às vinhas, pois as nossas vinhas estão em flor. Bom, o livro de Cantares é um livro poético, por isso a mensagem deste livro está nas entrelinhas do texto. E esse livro, ele é muito rico de lições, e é um livro que usa muito a figura de linguagem. A primeira figura de linguagem que nós encontramos é pomba, pomba minha. Ele, o noivo, o amado, está chamando ela de pomba. Imaginemos que esse texto tem a ver com a lua de mel do casal, a lua de mel do casal. Pomba minha que andas pelas fendas do penhasco, no oculto das rochas escarpadas, mostra-me o teu semblante, faze-me ouvir a tua voz. É interessante que naquela época as mulheres andavam cobertas, até hoje, não é verdade? Até hoje, lá em Israel, quando a gente anda por alguns lugares onde estão lá os judeus ortodoxos, as mulheres se cobrem toda. E só tem assim uma, como que um véu aonde ela pode enxergar, mas ela é toda coberta. A impressão que dá no texto é que eles estão numa noite de núpcia e ela está toda coberta e ele diz assim, mostra-me o teu rosto, mostra-me o teu rosto. Olha a delicadeza deste homem. Olha a sensibilidade deste homem. Ele não chega arrancando a roupa, rasgando a roupa. Ele diz, mostra-me o teu rosto e faze-me ouvir a tua voz. Agora, o que me chama a atenção nesse texto é quando ele diz, pomba minha. Ou seja, ele está revelando aqui na poesia como ele enxerga a sua parceira, como ele enxerga a sua companheira, como ele vê a sua companheira, como uma pomba. Preste atenção, pomba nos fala de pureza, pomba nos fala de simplicidade, pomba nos fala de fragilidade, pomba nos fala de vulnerabilidade. Você não lida com uma pomba como você lida com um cachorro. Você não trata uma pomba como você trata um burro, como você trata uma vaca, um touro. Você não lida com uma pomba como você lida com uma anta, por exemplo. Por quê? Porque a pomba, ela requer delicadeza, sensibilidade,
habilidade. Ele está dizendo, é assim que eu vejo ela, a minha noiva, a minha companheira, como alguém vulnerável, sensível, ingênua, em certo sentido. Eu acho isso maravilhoso. Eu acho isso extraordinário. Eu preciso olhar para minha esposa e vê-la como alguém vulnerável, alguém sensível, alguém que requer de mim um tratamento muito diferente como eu dou quando eu estou lidando com um colaborador na empresa ou com alguém fora de casa. Pomba minha. A minha pergunta para você que é marido: como você trata a sua esposa? Como você lida com a sua esposa? Ele a chama de pomba porque é assim que ele a vê e é assim que ele entende que ela deve ser tratada, com cuidado, delicadeza, com jeito, com romantismo. Agora, preste atenção. Logo em seguida, a gente lê, ó: apanhai-me as raposas, as raposinhas que devastam as vinhas, porque as nossas vinhas estão em flor. Preste atenção. Agora eu quero falar com você, mulher. Você nunca vai ser tratada pelo cônjuge como uma pomba se você se comporta como raposa. É dura essa palavra, mas é necessária. Você nunca vai ser tratada como pomba se você se comporta como uma raposa. Preste atenção que o texto está dizendo assim, ó: apanhai-me as raposas e as raposinhas que devastam as nossas vinhas. Preste atenção, uma mulher que se comporta de forma destrutiva, lá em Provérbios capítulo 14, diz assim, ó: a mulher sábia, a pomba, com as suas próprias mãos, ela edifica, mas a tola, a raposa, destrói sua casa com as próprias mãos. Muitas mulheres querem ser tratadas como pombinhas, mas se comportam como raposinhas. Elas estão com um comportamento errado, com uma atitude errada, destruindo, acabando com o relacionamento. Outro dia, uma senhora me procurou pedindo ajuda. Pastor, me ajuda a resgatar meu casamento. Me ajuda a trazer meu marido de volta. Pastor, me ajuda a salvar meu casamento. Porque hoje eu entendo que eu estraguei, que eu destruí, que eu me comportei errado, que eu fiz o que não devia, que eu falei o que eu não devia. Pastor, o que faço agora? Esse é o problema. Esse é o problema. Tem muitas mulheres que estão se comportando não como uma pomba. Você nunca vai ver uma pomba pousando sobre uma carniça. Você nunca vai ver uma pomba pousando sobre um lixo e revirando o lixo. Você nunca vai ver uma pomba destruindo como uma raposa. Como uma raposa. Então, preste atenção. Se você se comporta como uma pomba, porque você é pura, porque você é sensível, porque você mais coopera do que atrapalha, exija um tratamento como você merece. Mas se você se comporta como uma raposa que está se comportando de forma destrutiva, não espere ser tratada como pomba. Eu me lembro que um dia eu estava atendendo um casal chorando: pastor, ontem a nossa filha de 17 anos arrumou a sua mala e foi embora, pastor. A mulher dizia: como é que eu resgato a minha filha? Como é que eu trago de volta a minha filha? Eles me disseram que a filha deixou uma carta. E sabe qual era o conteúdo da carta? A carta dizia assim: olha só o que a filha escreveu. Mãe, eu estou indo embora de casa porque você é simplesmente insuportável, intragável, indesejável, mãe. Mãe, eu não sei até quando o pai vai te suportar, porque eu sou sincera, não te aguento mais. Por mais que esta filha seja ingrata, por mais que esta filha não esteja honrando a mãe como deveria, há uma verdade nessa carta. Tem muitas mulheres se comportando como raposas
Preste atenção, mais destruindo do que construindo. Eu espero que você possa merecer esse cântico dos cânticos e o seu marido possa dizer para você: pomba minha, que andas pelas fendas das penhas, no oculto das suas ladeiras, mostra-me o teu semblante, faze-me ouvir a tua voz, porque a tua voz é doce, você não grita, você não esbraveja, você não pragueja, você não fala palavrão, porque a sua voz é doce e o teu semblante formoso, porque o seu semblante é a expressão de uma alma tranquila e de um coração em paz. Pomba minha. Qual é a diferença entre uma pomba e uma raposa? Você não vai encontrar pombas destruindo uma vinha, mas você encontra raposas destruindo a vinha. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, Deus abençoe a sua família. Você gostou? Clique aqui embaixo no gostei, deixe o seu comentário, deixe a sua pergunta, participe aí, certo? Interagindo conosco. E se você não se inscreveu ainda no meu canal, se inscreva hoje, divulgue meu canal aonde quer que você for, na igreja, na escola, no trabalho e também na sua própria casa. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. E não se esqueça, nenhum sucesso justifica o fracasso de uma família ou de um casamento. Você nasceu para vencer.